Então, o volume vai ser igual à altura do tronco, tá? E não é apótema, dividido por 3 vezes a base menor, mais base menor, mais raiz da base maior, vezes base menor, tá? Então, essa daqui fica a fórmula do volume. Mas, de onde vem essa base, gente? Essa fórmula, né? Então, a gente pode fazer, como a gente viu aqui, que o tronco da pirâmide nada mais é do que uma pirâmide. Né, cortada. Então a gente tem essa pirâmide menor né, e a pirâmide maior. Então, se eu dividir, diminuir, subtrair a pirâmide inteira menos essa ponta da pirâmide que a gente cortou, a gente vai ter o volume desse tronco. Então vamos lá. Então a gente tem aqui ó, o volume do tronco vai ser igual ao volume da pirâmide menos o volume do topo da pirâmide. Tá bom? Então, isso daqui seria a fórmula do volume. Observe também lá, né, que a gente tem aqui, gente, é, são pirâmides semelhantes, tá? A gente tá cortando parte dela, são semelhantes. Então, elas, elas são. É, tem os mesmos ângulos, só que elas têm medidas diferentes e elas tão, têm uma proporção. Né? Enquanto essa daqui cresce tanto, essa daqui é, essa daqui tem um valor tantas vezes maior inteira aqui, né? Essa pirâmide inteira tem um valor tantas vezes maior que essa. Então elas têm uma relação, tá? Uma proporção. Se elas têm uma proporção, a gente pode fazer o seguinte. A altura dessa pirâmide aqui, ó, essa altura aqui, a gente tem aqui a altura do nosso tronco, certo? E a altura dessa piramidezinha aqui vai ser a altura menos a altura do tronco, certo? Aqui, ó, a gente está dividindo ao meio. Então a gente tem aqui a gente está trabalhando com quadrado. Então a gente tem lado dividido por 2, né? A gente tá dividindo esse lado por dois para dar esse valor aqui. Aqui a gente tem a apótema. Aqui em cima, a gente vai chamar aqui ladão, né? L grande, aqui L pequeno, dividido por 2, que também está dividindo por 2 aqui nessa divisão, tá? Então, como a gente tem essa proporção, a gente pode escrever ela da seguinte forma. H1, ah, desculpa, H, Hzão menos Hzinho está para H, assim como... O L dividido por 2 está por para, para o L Lzão dividido por 2. E aqui a gente consegue fazer, tentar juntar aqui, ó L com L e H com H, tá? Então, vamos fazer a multiplicação cruzada aqui. Então, essa relação aqui vai ficar assim, ó. H sobre H menos H igual a L ao quadrado dividido por L Lzinho ao quadrado, tá? E aqui, ó, como tá aqui. Isso daqui, ó, gente, é a mesma coisa que eu fazer assim, ó. Então a gente vai ter isso daqui, certo? Então a gente vai ter L vezes 2 igual a L vezes 2. O 2 que está aqui ó, pode passar para o outro lado dividindo. Então, a gente tem L vezes 2 dividido por 2 igual a L. Ó. Então, o 2 sai fora. Então, vai ser L igual a L. Tá? Então, a gente pode cortar esse 2 aqui. Então, a gente vai ter H, H menos H igual a L por Lzinho, tá? Então, a relação ficou assim agora. Se a gente levar tudo ao quadrado aqui, porque a gente lembra que a área do quadrado é L ao quadrado. Então, a gente vai elevar tudo isso aqui ao quadrado. Então, a gente tem aqui que no lugar do L é a área, certo? Então, a gente tem H igual. O Lzão se refere à base maior, então, a área da base maior, né, que é a parte de baixo aqui do tronco da pirâmide, está. Então, H está para a área da base. H ao quadrado está para a área da base maior ao quadrado, assim como. H menos H está para a área da base menor ao quadrado, tá? Então, a gente descobriu essa relação aqui entre as áreas. E agora que a gente tem isso, a gente pode isolar o nosso H, tá? Então, a gente tem a potência daqui daqui que a gente precisa tirar, tá? Então, primeiro a gente vai tirar uma potência que vai dar H. Vamos tirar a potência de baixo primeiro, ó h menos h ao quadrado igual a ab ao quadrado, sobre ab², ao quadrado, tudo isso ao quadrado tá então aqui a gente tirou essa potência passou o 2 lá como raiz então aqui ó quadrado com quadrado a gente vai tirar fora então a gente tem h² ao quadrado sobre h menos h igual a ab sobre abezinho e agora, a gente tem essa outra potência para tirar daqui e passar para o outro lado como raiz. Então, a gente vai ter aqui, ó, h sobre h menos hzinho vai ser igual a, de novo, raiz de ab, ab sobre ab, tá? Agora que a gente eliminou a potência, a gente pode passar isso aqui que está multiplicando para outro lado, isso que está dividindo para o outro lado multiplicando. Então, a gente vai ter h igual a raiz de ab... Multiplicando por H menos H, tá? Então, a gente isolou o nosso H aqui. Agora, vamos voltar lá para nossa fórmula do volume. Então, aqui analisando, a gente sabe que a fórmula do volume da pirâmide é. Então, a gente tem aqui que na nossa pirâmide grande aqui, ó, a área da base é o B, né? Então, a área da base maior, a área da base maior vezes a altura, menos. Do, do, do topo lá da pirâmide também é uma mini pirâmide. Então, vai ser um terço vezes a área da base menor, vezes aqui é a altura grande, né, que é da pirâmide inteira. E aqui, vezes a altura, que vai ser H menos H, que é a alturinha lá daquela pirâmide que a gente viu. Então, aqui a gente tem em comum um terço que a gente pode tirar para fora. Então, a gente vai ter Vt, né, volume do tronco, igual a um terço, que multiplica a abezão de H menos a bezinho H menos H. E aqui, a gente fazendo aqui, ó, a propriedade distributiva, né, fazendo essa multiplicação, a gente tem que o volume do tronco vai ser um terço vezes a área da base H menos a área da base Menor H aqui de novo. Menos, com menos mais, área da base H menor. Que é parênteses, tá? Aqui, ó. A gente vê. Que nesse caso aqui, ó. O Hzão se repete. Então, a gente vai colocar ele em evidência em vez de colocar a área. Então, aqui, ó. Vt vai ser igual a um terço. Vezes H, que multiplica a área da base maior menos a área da base menor mais a área da base menor H, tá? Então, porque o H a gente já separou lá, então vai ficar mais fácil pra gente trabalhar com a fórmula, beleza? Então, chegamos até ali. Ah, então, antes de separar o H, gente, isso aqui não terminou aqui, porque a gente tem esse H aqui ainda, ó. Tá? Estava esquecendo de isolar entre, Então, a gente vai ter que fazer a multiplicação aqui também. Então, a gente vai ter assim, ó. H igual a raiz de AB por AB, vezes H aqui. Menos aqui, mais com menos dá menos. Raiz de AB sobre AB vezes H, tá? Então, fazendo isso... A gente vai passar esse H que está com como mais aqui na frente, para o outro lado como menos. Então, a gente vai ter H menos raiz de abezinho vezes H igual a menos raiz de Ab por Ab vezes H. Tá? Vou multiplicar tudo aqui por menos um e a gente vai ter assim, então, H negativo mais. Raiz de AB por ABzinho de Hzão igual a raiz de AB por ABzinho Hzinho. Aqui a gente precisa, como tem uma divisão aqui, tá? Isso daqui, gente, é a mesma coisa que a gente escrever assim, ó. Uma raiz para cada divisão aqui, ó, tá? Dá na mesma. E isso daqui, tá somando com isso, a gente tem que tirar o mínimo múltiplo comum entre esses dois que vai estar exatamente bezinho tá? Abzinho dividido por 1 um é abzinho, raiz de abzinho, vezes 1 um é raiz de abzinho. Então, aqui, ó, como aqui tá somando, eu vou trazer esse aqui, ó, bezão para frente, menos, tá? Isso de h, menos raiz de abzinho, vezes h, tá? Igual a raiz de abzão, por AB vezes hzinho. Então, isso aqui que tá dividindo vai passar para outro lado multiplicando. Então, eu tenho assim, ó. ABH. Vou fazer diferente. colocar o H em evidência aqui. Porque o H é comum para os dois, tá? Então, AB menos raiz de AB aqui. Igual a AB dividido por. Abzinho vezes h vezes raiz de ab, opa, ó, dividindo, ó, tudo multiplicando, então, eu posso dividir isso aqui por isso daqui que vai dar 1, um. então, aquilo ali a gente já eliminou, tá? Então, a gente tem agora h, isso aqui está multiplicando, agora vai passar para outro lado dividindo, então, raiz de ab vezes Hzinho, dividido por raiz de ab menos raiz de ab, então, a gente conseguiu terminar de isolar o H. Então, isso aqui que a gente vai colocar lá no lugar do H, lá na fórmula do volume. Então, vamos para lá novamente. Perdi a minha fórmula do volume. Aqui. Então, aqui, ó. Vamos continuar aqui do lado. Então, eu tenho o volume do tronco igual a um terço. Então, no lugar do H, a gente vai colocar aquilo que a gente acabou de calcular, né? Que é Hzinho raiz de abesão, então dividido por raiz de abesão menos raiz de abezinho, tá? Que é menos, ó. Então isso aqui que a gente colocou lá no lugar do h. Então vezes, isso multiplicando com abesão menos abezinho. Vamos trazer para cá. Mais ABzinho de Hzinho, tá? Então, aqui, ó, isso daqui, ó, é como se a gente estivesse escrevendo tudo junto, tá? Então, a gente pode reescrever isso aqui de outra forma para ficar mais fácil para ver. Então, 1 um terço vezes, a gente coloca esse H para cá, ó, ABzão menos ABzinho, dividido pela raiz de ABzão menos raiz de ABzinho, multiplicando por H raiz de ABzão, mais a bezinho vezes h, tá? E fecha parênteses aqui. E agora a gente vai precisar racionalizar isso daqui, porque a gente não pode ter raiz como denominador. Para mim racionalizar, eu tirar ele, eu preciso multiplicar isso daqui pelo pelo mesmo é, pela mesma continha aqui, só que no lugar de menos a gente vai colocar mais, tá? Então, vai ficar assim, ó, volume do tronco é igual a um terço vezes raiz de abesão menos raiz de abezinho, vezes raiz de abesão mais raiz de abezinho. E se eu coloquei isso aqui embaixo, eu vou ter que colocar aqui em cima também, tá? Então, aqui eu tenho abezão menos abezinho, vezes a... Aqui é a raiz. Raiz de abezão mais raiz de abezinho, tá? Então, vezes h raiz de abezão mais abezinho de h. Então, fazendo esse cálculo aqui, fazendo a multiplicação aqui, gente, isso daqui vai, nos ter, vai terminar dando a seguinte resposta. Se vocês quiserem fazer depois, vocês vão ver, tá? Então, vai dar aqui, ó, abzão menos abzinho. Aqui a gente tem abzão menos abzinho, vezes raiz de abzão mais raiz de abzinho. Vezes h, raiz de abezão, mais bezinho h, tá? Aqui é um a. Aqui, ó, percebam que são iguais. Então, dá, isso aqui dividido por isso dá um. Então, a gente já tira fora, tá? Então, a gente vai ter volume do tronco igual a... Aqui, esqueci de um terço. Já me empolgo. Um terço vezes... Raiz de abezão mais abezinho, vezes h raiz de abezão mais abh, abezinho h. Então, a gente percebe que a gente tem o h aqui, ó, que repete, o hzinho que se repete para os dois. Então, a gente vai colocar ele em evidência, vai tirar aqui para fora. Então, a gente vai ter vt igual a 1 terço h, que multiplica o restante que ficou aqui dentro, tá? Que é vezes e a gente tem aqui dentro, gente, isso aqui, ó, esse multiplicando esse é a mesma coisa que eu fazer assim, ó, uma raizona de AB que multiplica AB mais AB, tá? Mais AB, H. Aqui, ó, AB vezes AB vai me dar AB ao quadrado, que eu consigo extrair da raiz. Então, eu vou ter aqui, ó, VT igual a 1 terço vezes AB, que sai fora porque está multiplicação, que multiplica ainda AB vezes AB, raiz aqui, mais AB. Aqui não tem mais H porque eu já tirei fora, tá? AB. E é isso. Aqui esqueci do H, ó. Um terço de H agora, né, que a gente tirou para fora. E é isso. E chegamos, então, na nossa fórmula de volume do tronco. Então, reescrevendo aqui, ó, o então, volume do tronco ficou ó, um terço de H, porque a gente tirou para fora aqui o H, né? Como eu falei aqui pra vocês, ó, que era em comum, que multiplica a área da base maior mais raiz da área da base maior vezes raiz da área da base menor, mais. A área da base menor. Então, assim fica o nosso volume do tronco, gente. Espero que vocês tenham compreendido. Até a próxima. Tchau!